Oi, pessoal, bom dia para você, bom dia minha dona de casa, bom dia meus amigos que me assistem. Bom dia, Antônio de Barros Filho, aquele bom dia para você, Dr. Barros, tá? Obrigado aí por sempre estar me assistindo. Que visita boa que nós fizemos para você. Nós não, eu, né? Batemos aquele papo, um bom dia. Eu sei que você me assiste e fiquei muito feliz. Muito obrigado pela participação comigo aqui, pela força. Dr. Antônio de Barros Filho, ó, coração para você, obrigado. Gente, pedidos eu não deixo de atender. Hoje as pessoas estão com muito trabalho, com serviço, aquela correria, a correria do dia a dia. E há necessidade de você ter receitas rápidas. E hoje eu vou fazer duas massas. Eu vou fazer um macarrão gravatinha e vou fazer um espaguetone. Tudo rápido, vou utilizar meu multiprocessador, vou dar umas dicas excelentes para você que gosta de pratos rápidos, porém gostosos, muito bons, tá? Vamos lá então. Eu tenho aqui o macarrão gravatinha e vou começar com essa receita já. Tenho aqui água fervendo, tenho 500 gramas de macarrão do tipo gravatinha. Vem pra cá. Aqui vai cozinhar exatamente por 5 minutos. Eu vou deixar os outros 2 minutos para dar o cozimento na panela que eu vou colocar por aqui. Bom, vou trazer para cá. Vamos começar então. Gente, eu tenho aqui calabresa. Eu gosto de descascar a calabresa. Gosto. Prefiro tirar essa casca, essa pele. Se bem que é uma pele comestível, não tenho nada contra, mas eu prefiro tirar. Você passa um risquinho aqui e vai retirando a pele da calabresa. Um jeito, ela sai. Vamos cortar em pedaços assim. Já vamos colocando aqui no nosso processador. Vou dar uma olhada na massa, né, gente? Tem que dar uma olhadinha. Se bem que ela tem o tempo de cozimento certo, ainda dá para deixar um pouquinho. Eu vou desligar e vou deixar ela na água um pouco. Tá? Já vou fazer isso agora, porque ela vai terminar o cozimento na minha panela aqui, juntamente com o molho que eu vou preparar. Bom, o que eu gosto disso aqui, hein? Alho poró. Peguei um talinho de alho poró, coloquei aqui. Cebola. Vamos colocar meia cebola. Vamos colocar muito, não? Aqui tem uma cebola inteira, já vou colocar meia. Vou colocar 3 pedaços de cenoura. Vou pôr 4 cenoura e vou pôr mais um pedacinho de cebola. Você pode fazer isso aí na sua receita. Não encane não, tipo, a receita tem que ser igual. Coloca outros ingredientes que você gosta aqui. Se você não gosta desses, coloque que dá certo. Vamos lá. Vamos pro nosso multiprocessador aqui. Vamos bater? Prontinho. Já tiramos. Vamos deixar as peças aqui, depois o nosso pessoal lava. Vou tirar a lâmina e já vou para lá que eu vou utilizar minha panela. Ah, eu vou lá perder tempo, nada. Vou te mostrar, vou pegar uma colher aqui. Eu gosto de andar na minha cozinha, gente. Eu tenho prazer em ter uma cozinha boa para trabalhar. Vamos acender aqui. Vou colocar o azeite de oliva. Não preocupa com a massa, não. Desliga ela um pouquinho antes. Azeitinho de oliva. Vamos deixar aquecer a panela. Olha só como ficou aqui. Vou te mostrar a textura. Olha, imagina esse sabor aqui. Com alho poró, com cebola. E aqui, aquecer um pouquinho a panela, nós já vamos colocando. Olha só. Que maravilha, gente. Você imagina o molho que vai dar pra gente comer essa massa aí. Quer mudar de massa? Quer colocar um macarrão? O macarrão parafuso, quer colocar o penne, pode colocar, tá? Pode colocar na sua receita que é bem-vindo, é bem-vindo. Colher, vem pra cá. Vou mexer aqui e vou deixar fritar. Se você souber o sabor que tem isso aqui, você vai fazer. Tô indo pros comerciais, tô de volta. Não sai daí.
Nós estamos de volta. Eu estou cuidando aqui que tem que dar uma friturinha, senão fica tudo cru, né? Você viu o que é ter um multiprocessador em casa? Muito fácil. Você tem um multiprocessador, são equipamentos, são eletrodomésticos que você precisa ter para facilitar a sua vida. Olha uma receita fácil dessa, 2 minutos, fizemos. Liquidificador não dá para bater aqui, como fez ali, né, minha querida? Então, vai procurar. Te dei a dica, te dou a dica todos os dias. Engazinha aí para você, vai lá. Olha só. Bom, aqui tá fritinho, vou colocar o alho. Alinho picado, alinho gostoso, dá uma misturada. Eu gosto de colocar o alho sempre mais para frente nas receitas. Por quê? Porque o alho fica com o seu sabor, fica com os pedacinhos. Ele fritou de uma vez aqui, ele some, ele desaparece. E eu gosto dessa sensação de ter o alho picadinho aí para nós. Bom, fritou. Eu tenho aqui um molho de tomate que eu preparei. Esse molho tá bonito, tá cheiroso. Eu já aproveito. Olha a cremosidade da nata da Embaúba. Eu vou aproveitar e vou colocar 2 colheres. Não é uma substituição de creme de leite, não. A nata é muito melhor no seu sabor, na sua textura. Olha só. Que maravilha, gente. E aqui, mexi bem, já vou dar uma provada. Um pouquinho de sal, gente. Bem pouquinho, viu? Uma pitada boa. Já é o suficiente, vai entrar esse maravilhoso queijo, o parmesão. Vamos lá. Vem comigo, você vai gostar. Aqui eu tenho a massa que deixei na água. Tá al dente, eu já vou colocando na panela. Olha só. Viu que diferente, gente? Prato rápido que você põe para cozinhar a massa. Criançada toda vai entrar. Você tem molho de tomate natural. Ok. Uma concha. E vamos colocar 2 conchas da água do cozimento da massa. Espetacular. Olha só que prato bonito. Você dá outra prova aqui, vê se está faltando sal. Deixa dar uma aquecida. Olha só. Bom, aqui vamos colocar já o cheiro verde. Olha que prato que fica bonito, gente. Fica tipo um caldo, mas ele vai dar uma secada aqui ainda. Eu gosto dessa forma. E o parmesão para alegrar os olhos e o paladar. Prato rápido, fácil. E agora o Delapa vai servir. Deixa ferver um pouquinho. Aqui, gente, já deu a fervura que eu queria. Se você quiser mais seco, eu prefiro uma massa nessa textura aqui. Olha só isso, gente. Beleza, você pode incrementar com manjericão. Olha que prato bonito, gente. Eu vou colocar um pouquinho de salsa, de cebolinha e um pouquinho de parmesão. Quiser colocar um coentro também, cabe, viu? Eu sou favorável. E agora, um parmesão. Parmesão, tá pronto o meu prato. Você viu como ficou bonito? Já vou comer. E vou comer com colher, gente. Olha só. Sensacional, a massa al dente totalmente, o molho numa qualidade que eu quero que você prepare, não aparece a calabresa, olha outra colherada maravilhosa, hein? Obrigado, meu Deus, que delícia. Quero que você prepare tudo naturalzinho, eu estou indo para os comerciais, tem mais uma massa para você diferente e rápida.
Olha, nós estamos de volta com muita alegria nesse coração. Gente, ficou muito boa aquela massa que eu fiz anterior, com aquele molho de tomate, tá? Usando sempre o tomate rasteirinho. Se não achar, pode colocar o outro tomate, fica bom também. Mas o rasteiro tem aquele sabor, tem aquela doçura do tomate rasteiro que faz uma diferença total num bom molho. Mas ficou bom, hein, gente? Acho que eu vou almoçar por aqui hoje. Vou continuar com massa para vocês. Eu tenho aqui o espaguetone, que nada mais é que o espaguete mais fino. Eu não entendo como é isso. Spaghettone, o italiano fala, né? E ele é mais fininho que o outro. Mas é uma delícia, é uma massa maravilhosa para você fazer. E eu vou trabalhar com queijo brie. Olha só, ele tem uma camada de mofo por cima, é isso mesmo que você ouviu. É uma beleza, gente, é um sabor inigualável. A cremosidade dele, olha só, ele é um queijo super cremoso. E eu vou trabalhar com ele de uma forma. Aí eu vou tirar a massa quente lá de dentro, você vai ver o processo como é. Falar em massa quente, já vou colocar para cozinhar. Não quebra o macarrão que italiano expulsa da Itália, hein, gente? Olha, tô falando. Coloca aqui e vamos deixar cozinhar. Eu tenho meio pacote de espaguetone. A água tem que estar fervendo. A gente já volta por aqui. Bom, enquanto tá fervendo aqui, gente, eu já vou começar esse preparo aqui, ó. Não perca nada, não. Não é porque quebrou que não vai vir para cá. Tá aí dentro. Bom, vamos retirar o nosso prato e vamos começar. Quando você olha que você tem uma xícara de azeite de oliva, pode ficar tranquilo que você já sabe que a comida vai ser deliciosa. Aqui eu tenho as folhas de manjericão, tá? Dei uma higienizada nelas, o tomate, o alho, tudo pronto para entrar. Você vê que são poucos ingredientes, mas é interessante essa receita. Viu só? Tá completo. E pouca coisa, né? Eu vou colocar já o tomate aqui dentro do nosso bowl. São 4 tomates picados sem a semente. Vou colocar o alho. Alho ralado, se você puder, fica muito melhor. Vamos colocar cebolinha. Não coloca por último, não, deixa ela trabalhar. O sal. Na massa não coloquei sal, tô colocando aqui. Pimenta do reino. Quer colocar pimenta dedo de moça? Fique à vontade. E agora, gente, presta atenção. Esse queijo é interessante. Eu vou cortar ele com a mão. Vai colocando aqui. Quem vai trabalhar ele é a massa quente. A massa tá lá na minha panela, terminando o cozimento. Tô colocando bastante desse queijo aqui. Tô colocando 300 gramas, são 3 pedaços. Olha a cremosidade disso, gente. Você tira com as mãos aqui, olha. Imagina o sabor desse queijo aqui. Esse é um prato que eu adoro, falo para vocês, muito simples. Aqui, olha, você vê a maciez. Coloquei 3 pedacinhos, pesquisei os preços na gôndola, tá? E aqui, vou dar uma misturada. É necessário. A minha massa tá quase pronta, a produção já desligou o fogo para mim. E vamos colocar, para finalizar aqui, que eu tô indo pros comerciais, vou finalizar com azeite de oliva. Prontinho, queijo junto aqui. Importante a sua massa tá quente para você poder fazer essa fusão. Vamos lá. Olha só que maravilha, gente. Olha aqui, vou colocar o espaguetone quente neste molho frio. Olha que beleza. Tá bom, se não fica demais. Um pouquinho da água do cozimento. Mais um pouquinho, acho que dá. Positivo.
E aqui agora, importantíssimo. Não corta a massa, tá? Deixa a massa inteira. Olha isso. Olha o queijo brie derretendo aqui. Aqui tá pronto. Nós já vamos transferir pro nosso prato. Olha que beleza. E aqui ficou pronto. Não pode pôr muita água, ela é uma massa sequinha. Tá, a água é só para terminar esse cozimento aqui. Queijo derretido. Já vou montar meu prato. Olha só. Olha. Vamos pegar um pouquinho desse tomate que tá aqui por cima. Nossa, que prato bonito, gente. Queijo. Queijinho. Olha, chega a derreter. Queijinho. Dá uma olhada na beleza desse prato. Olha só. E aqui você vai colocando folhas de manjericão. Se tiver umas folhinhas menores, fica bonito. As grandes também cabe bem por aqui. Aí você faz a seu gosto. Quer picar o manjericão? Pode. Fica bom. Mas eu prefiro assim. Olha só que beleza. Viu só que prato bonito, gente? Na hora da gente provar, né? Você viu que o queijo cozinha normalmente só com o macarrão quente. Tem que estar bem, tem que tirar do fogo e já colocar ali no que você preparou na travessa ao lado. Certinho? Vamos provar? Ah, eu já vou pegar um queijo. Nossa, nossa. Já deu uma esfriadinha, mas não tem problema. A gente faz imagens. Olha só. E aqui vai, gente. E vai, ó. Pelo amor de Deus, pode fazer as duas massas que nós preparamos hoje. Pode fazer na sua casa. Nossa, que sabor esse conjunto de ingredientes que nós colocamos, que são poucos. Fica muito bom. Gostaram das receitas rápidas e fáceis?